Aí, ó, rapaziada, 10 para as 8. Estamos se deslocando para a segunda coletinha. E o tempo tava tão bonito, já meio que virou, já. O sol já sumiu, o tempo já fechou. Você tá doido, sacota, chover, né? Com certeza que vai chover, né? Oi, é uma pena. Ali para a segunda coleta ali. Jogar para dentro, sair até umas 11 horas, de certo, 10 e meia por aí. E depois se botar pro PG, né? A pau por hora. Doido. É o movimento, meu Deus do céu. Morrendo da fome. E daqui pra lá não tem nem lugar pra comer. Daqui pra outra entrega. Pra outra coleta, no caso. Não tem nenhum lugar pra tomar um cafezinho. Foda. Movimento do cão aqui agora. Que é isso, jovem? Fala, meus amigos. Aí, chuvarada. Estamos aí passando o Curitiba City. Vamos ali no PG descarregar, né? Nós carregamos de manhã cedo lá no Franco da Rocha, no Cajamar. E se botemos. Aí, meu celular, ele tá bugado. Ele trabalha só meio período, né? Não sei o que ele enlouquece ali, que ele preteia a tela, aí ele não funciona mais. Eu tenho que esperar ele acabar a bateria dele por conta. Aí quando acaba a bateria eu boto carregado e ele volta ao normal. Mas aí usa só um pouco ali e daqui a pouco ele buga de novo. Aí eu tô vendo, conversando com os caras aqui pra trocar de celular, pra comprar um celular novo. Aí eu vou ver se até final de semana eu pego um outro celular. Esse aqui eu aposentar ele, que esse aqui já tá deu do começo de nós aí. Tu é doido. Já deu, que tinha que dar. Até aí eu vou deixar ele pro Gui levar pra ver a garantia dessa tela, que tá na garantia ainda. Aí um mês e pouquinho que nós trocou. Aí eu vou deixar com ele pra ver. Se dá de trocar, se dá garantia ou não. Se não der garantia, eu vou trocar mesmo assim, pra deixar ele de reserva, né? Um step, digamos assim, né? Ai, ai, ai. Aí nós vamos ali descarregar ali no PG e depois vamos se jogar pra Curitiba de novo. Pra carregar pra Criciúma. Eu ia carregar um maracujá lá amanhã, quarta-feira. Quase que é amanhã, só que daí não deu boa. Daí o Crânio queria que tivesse caminhão cedo lá, e daí cedo lá não ia conseguir chegar. Aí vamos ver se eu carrego sexta-feira pra Campinas daí. Vou ajeitar uma carguinha pra Campinas daí com ele lá e tudo certo. Daí eu descarrego domingo cedo em Campinas e carrego de noite em Cajamar. O Ricardo disse que ele marcou uma carga em Cajamar pra domingo de noite pra mim já. Aí eu tenho que correr atrás de uma carguinha pra Campinas, de maracujá. Deus sabe, Campinas é onde que descarrega domingo de manhã. Aí dá só o ouro. Se Deus quiser, vai dar boa. E vamos faturar, né? Vamos pro faturamento. Aí, meus amigos, chegamos aqui no CD do PG aqui. Já fomos ali, marquei uma placa ali, ó. Agora é só esperar. E olha as camisetinhas que eu peguei hoje com o Chaves, que ele tinha pegado com a Emiliana lá comigo. Se liga nas camisetas, meus amigos. Olha aí o brilho da camiseta, a qualidade da estampa. Olha o adesivinho. Qual é a mais linda? É um Baby Yoda. Aí, ó. Ó, a rosa também, ó. Você tá doido, cara. Essa camiseta é muito linda. Muito linda mesmo. Emiliana, olha, ela tem um,
Ela tem um dom pra mexer com esse negócio de camiseta, pra fazer estampa, que olha, eu nunca vi igual. Tem uma paciência pra lidar com esse negócio, porque tem que ter muita paciência. Tu é doido. Tá faltando uma que o Chaves me roubou. Roubou não, eu dei pra ele. Ele tava de aniversário semana passada, daí eu dei a camiseta pra ele. Mas olha, cara, muito linda, muito linda, muito linda mesmo. Não tem como o cara não comprar. Eu não tenho mais lugar pra botar camiseta. Não tenho. Motorista Murilo Pereira dos Santos, da Lemar. Entrada autorizada. Murilo Pereira dos Santos, Lemar. Entrada autorizada. Liberou, filho, o processo aqui. O descarrego. Eu não tenho mais lugar pra botar camiseta. Mas eu não consigo, cara, ficar sem comprar. Porque, olha, pensa em umas camisetas top. Top, top, top. Ó, aqui, ó. Instagram lá, esse aqui, ó, estilo Rojão, ó. Foca ali, aí, ó, estilo Rojão. Quem quiser dar uma olhadinha lá nas camisetas, lá e coisa lá, tá aí, ó. Instagram, estilo Rojão. Manda pra todo o Brasil, cara, todo o Brasil. Então, eu sou apaixonado por camiseta e é isso aí, ó. Dá até dó de usar, eu vou deixar assim, ó, guardadinha e embaladinha. Só vou pegar o adesivinho pra me colar no meu cooler ali, tudo certo. Vamos descarregar que daqui a pouco tem que buscar outra. Descarregar aqui, correndo lá pro Curitiba, carregar pro Criciúma, né, que ninguém é bobo. É, meus amigos, mais uma viagem vai se iniciar. Agora são 4h50. Você tá doido. Cheguei no Mercado Livre, era 12h10, acho que era. Aí marquei a placa, fui dormir, daí é 3h, 3 e pouquinho, falei. Começou a me ligar, eu morrendo de sono, sonhando que tava me ligando e ai, não era sonho, era realidade. Au! Agora vamos dar ali, se botar no litoral. O tempo tava chuvoso, mas agora deu uma limpada. As rodas meio sujas, vou parar lá no cupim pra dar um grau. Que ninguém é bobo. Dar um grau, tomar um cafezinho e dali daí. E parar só lá no Criciúma. Você tá doido. Vai jogar pro chão e eu acho que eu vou pra casa. Vou carregar só sexta, eu acho. Tá doido. É uma pena. É os guris do faturamento. Não tem o que fazer. Ah, meus amigos, se liga aí nesse nascer do sol aí, ó. Já com vocês. Você tá doido. Aí é isso. E vamos dali, né? Parei ali no cupim, dei um grau no carro, nas rodas, nos tanques, que tinha pegado chuva, né? Aí agora é só arrochar. Agora é só acelerar. Então só por dar, né? Tomara que não pegue chuva, né? Acho que não, né? Mas, né? Nunca se sabe, esse tempo do tornado lá na serra, lá na causa do vizinho, lá o asfalto tá molhado, daí já caga tudo o carro. Duelo. É uma pena. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Arrochandinho, né? Ó. Vamos litorar de dia, né? De dia com o carro no grau, né, meu velho? Porque olha,
passar no litoral de dia com o carro sujo não adianta, né? Tá, tem que estar no grau. Tá do jeito. Você tá doido. Ligar o rádio aqui, né? Tá comunicativo com os guri. Ó, o João. Ô João, ô João. Atrapalhou meu embalo. Também foi só aquele momento, né? Se perdesse aquele momento ali pra fazer o vídeo, tchau, né? Você tá doido. Perdão, ó. Os guri, não tem o que fazer, né? É o Naya. Você tá dando.